Olá, amigos do Conversa com Vinho. Estamos de volta e dando continuidade à nossa série da Uva Passa. A nossa série que vem explicando para você como são produzidos os mais variados estilos de vinho. Se você ainda não teve a oportunidade de ver os vídeos anteriores, nós aqui já falamos de como o vinho tinto é produzido, como o vinho branco é produzido e hoje, no nosso terceiro vídeo da série da Uva Passa, você irá aprender comigo como é produzido o vinho rosé. É, o vinho rosé. Atendendo a muitos pedidos, muitas pessoas já me pediram para fazer vídeos sobre os vinhos rosés e hoje nós iremos falar sobre ele. E é isso aí. Eu sou Humberto Souza e esse é mais um Conversa com Vinho. Não sai daí. Bem, muitos acreditam que ele é o meio-termo entre o vinho tinto e o vinho branco. Afinal, ele tem características comuns tanto a um quanto ao outro. Ou seja, ele tem a leveza e o frescor que é característica dos vinhos brancos, mas ao mesmo tempo terá cor e taninos características dos vinhos tintos. O vinho rosé tem cores que variam desde aquela chamada cor casca de cebola até o salmão, ou de um rosa pálido à groselha. Mas eu estou aqui hoje para explicar como é feito o vinho rosé, as mais variadas formas de se obter essas cores maravilhosas desse vinho tão interessante. Você verá aqui comigo hoje pelo menos cinco maneiras de se obter o vinho rosé. Eu vou explicar cada uma delas e você vai entender como é feito o nosso amigo vinho rosé. Vamos lá? Nesse método de produção do vinho rosé, as uvas tintas, após serem desengaçadas e esmagadas, serão levadas a enormes prensas que irão prensar essas uvas tintas levemente, suavemente e lentamente. Essa prensagem lenta tem o objetivo de, ao se extrair o mosto, esse mosto será levemente pigmentado pelas cascas das uvas tintas. Ou seja, no final dessa prensagem, o mosto estará levemente pigmentado e esse mosto será então direcionado aos tanques de fermentação, somente a parte líquida, ou seja, a parte líquida resultante dessa prensagem. Os vinhos rosés obtidos a partir desse processo serão então mais delicados e terão cores mais claras. Dessa vez, o vinho rosé será obtido da mesma forma que se obtém o vinho tinto, ou seja, haverá uma maceração. Se você ainda não sabe o que é maceração, nós já falamos sobre isso no primeiro vídeo da nossa série da Uva Passa. Mas será uma maceração curta, ou seja, enquanto que nos vinhos tintos a maceração durará até dias ou semanas, aqui no nosso caso, na produção do vinho rosé, essa maceração durará apenas horas, por isso chamada maceração curta. Ela pode durar de 6 até 24 horas. Quanto mais tempo durar essa maceração, mais intensa será a cor do nosso rosé. Durante a fermentação de uvas tintas, parte desse mosto que está dentro dos tanques de fermentação será retirado, ou seja, será sangrado. E esse líquido que é retirado, que é sangrado, será separado e levado aos tanques de fermentação. Isso se faz quando o produtor quer produzir um vinho tinto mais encorpado, ou seja, retirando-se parte desse mosto que está no tanque de fermentação, o que fica lá dentro ficará mais concentrado, produzindo assim vinhos tintos mais encorpados. E o que é retirado, como falei anteriormente, será levado para os tanques de fermentação. E essa parte que é sangrada, retirada e levada para os tanques de fermentação irá resultar em vinhos rosés. Geralmente, os vinhos rosés feitos a partir desse método serão mais alcoólicos e terão cores bem mais intensas. Bem, meus amigos, vocês acompanharam até o momento três maneiras de se obter o vinho rosé. Vamos então às duas últimas?
corte de vinho, meus amigos, o produtor irá então misturar vinho branco ao vinho tinto. Ele irá fazer essa mistura a fim de atingir a coloração do vinho rosé que ele pretende produzir. E já no corte de uvas, o que vai acontecer? O produtor irá então levar aos tanques de fermentação uvas brancas e uvas tintas juntas. Esse método é o menos utilizado entre os 5 apresentados, porque é muito difícil do produtor controlar os resultados. E é isso aí, meus amigos do Conversa com Vinho. Vocês então aprenderam hoje comigo como é produzido o vinho rosé. E esse foi só o terceiro vídeo da nossa série da Uva Taça. Espero vocês no próximo vídeo. Eu sou Humberto Souza e até o próximo Conversa com Vinho. Bye, bye!